Olá, meus amigos do canal do Cícero e Madalena. Mais uma vez, nós vamos fazer um sabão caseiro, reaproveitando o óleo. Se bem que eu e Madalena usamos banha. Aí está a amostra do óleo. Nós vamos usar óleo que foi usado em fritura e agora vamos reaproveitar. Também vamos utilizar detergente. Vamos utilizar esse detergente neutro. Também vamos utilizar sabão em pó. É o que eu estou falando, é uma receita diferente dessa vez. Sabão em pó. Vamos utilizar soda líquida, gente. Dessa vez a 50%. E 1 litro de água morna. Muito bem, então agora eu vou passar para vocês anotarem aí a receita. Se bem que eu vou colocar também. 1 litro de água morna. 1 litro de soda líquida a 50%. Mais ou menos, gente, eu vou colocar aqui em grama. Calcula aí umas 200 gramas. 200 ou 200? 200 gramas de sabão em pó. Meio litro de detergente neutro. E 5 litros de óleo de fritura, né, que vocês usaram em casa e reutilizaram coado, tá bom? Agora eu vou colocar a máscara e a minha voz vai ficar um pouco diferente, creio eu. Vamos ver depois no resultado aí da gravação. Não se esqueçam de usar máscara, de usar luvas, de usar bota. Se tiver algum peitoral não, como é que chama aquilo lá mesmo? Avental. É avental, não é peitoral não, é avental, coloquem também. Eu tenho avental de couro, então eu não estou usando agora porque já estou acostumado, mas se alguém tiver alguma alergia aí, não deixa de ser bom. Vamos começar então com a água morna, não é fervendo, sempre eu uso fervendo, dessa vez eu vou usar morna. Agora, com muito cuidado, pessoal, e tem um macete aqui, ó. Vire o balde um pouquinho assim, ó. E deixe cair na parede do balde. Por quê? Para não respingar em vocês. Deixa ele bem na parede do balde. Para não pingar em vocês. Nesse momento é que a máscara é importante. Porque começa, então, a lixívia. O que é isso? A reação química da água com a solda, porque a solda líquida ela é problemática para quem tem problema de asma, bronquite e qualquer doença, rinite, doença respiratória, qualquer doença respiratória, então tem que tomar muito cuidado. Até para quem não tem também, né? Faz mal. Realmente faz. Hoje eu não vou a Madalena aparecer no vídeo, porque é uma receita rápida e eu espero que vocês gostem dela tanto quanto nós gostamos. Aqui não precisa mexer muito não, viu, gente? A gente não vê, mas a reação química aquece esse líquido, fica bem quente a ponto do balde também, logicamente, né, esquentar. Muito bem. Agora o próximo é o detergente neutro. Esse pode baixar bem, soltar lá devagar. Sempre que eu faço sabão caseiro, eu e Madalena, a gente sempre usa o quê? A gente sempre usa, e vocês já estão acostumados a ver no vídeo, a soda em escama. Dessa vez não. Dessa vez soda líquida. Também já fiz a com... 50%. Ah, sim, soda líquida 50%. Muito bem. Também a gente usa, às vezes, álcool de carro, etanol, ou o próprio álcool que a gente compra em casas especiais para isso, com materiais especiais para isso, álcool a 90%. É mais caro e só é vendido normalmente para quem tem CNPJ.
Então, meu filho trabalha com ar-condicionado, ele tem CNPJ. Se eu precisar, eu uso o CNPJ dele. Agora, sabão em pó. Muito bem. Vamos usar óculos também. É que a gente já usa o óculos. É, o óculos de proteção, né? Porque se caso respingar lá, não vai no olho. E sempre mexendo. E outra coisa também, que às vezes a pessoa esquece de mencionar. O dia tem que estar... quente. Bem quente, gente. Bem quente. Isso ajuda muito. Não fazer em tempo nublado ou chuvoso. Não vai dar o mesmo resultado. Muito difícil. O óleo, ele já está coado, mas a Madalena está dando mais uma repassada ali, que é muito bom. Eu até prefiro. Então vamos agora para o óleo que está. Um litro. É bom tirar, né? Dois litros. São cinco, né? E esse sabão... São cinco? São cinco. Esse sabão, gente, ele fica bem branquinho. Tem gente que usa corante... Outros usam essência e vai depender do gosto. Eu vou fazer comum. É bom para presentear. Sabe aquela senhorinha que ainda preza pelas coisas do tempo antigo? Elas vão ficar muito contentes se der. Já foram dois? Já foram dois. Sempre mexendo, né? Mais um agora. 3 litros. Três litros e meio, medidinha de meio, e mais meio, 4 litros. E já começa a encorpar. Para quem for bater aqui com essa madeirinha de cabo de vassoura que normalmente o pessoal usa, vai em torno de uns 40, 50 minutos, viu, gente? Tem que ter braço e um companheirismo para alguém dar aquela força aí. E 5 litros. Agora eu vou entrar com uma forma que eu... Quando eu morava lá próximo do Mato Grosso, que eu morava lá bem no interiorzão do estado de São Paulo, eu aprendi quando eu preparava massa para reboco, ou então a massa para algum tipo de trabalho de pedreiro, eu usava essa ferramenta aqui. Então aqui, ó, para quem conhece, é um batedor, né? Um batedor que é usado muito por pedreiro para bater tinta. Quando a tinta está no galão nova, você usa isso aqui para poder bater, fazer argamassa. E uma furadeira dessa. Aí coloca a peça aqui, como se fosse uma broca, crava, e no lugar de ficar batendo aqui assim, você vai fazer isso aqui, ó.
Vou passar esse pauzinho pra Madalena aqui, que tá me atrapalhando. Pronto. Agora eu vou marcar quanto tempo que eu vou demorar para que esse material endureça, tá bom? Então vou desligar agora e depois eu volto. Pessoal, ontem quando eu terminei de bater o sabão, nós recebemos visitas e acabou que eu coloquei o sabão aqui na forma e não mostrei para vocês, mas não tem segredo. É só colocar o sabão na forma e esperar o momento de cortar. E nesse momento eu vou ter que cortar o sabão, por incrível que pareça, chegou o momento de cortar porque ele já endureceu. Tá certo? Então eu vou agora providenciar uma faca para cortar esse sabão. Agora com a ajuda da Madalena, enquanto eu gravo, ela vai cortar o sabão. Ele endureceu de um tanto que eu estou admirado, gente. E, inclusive, eu aconselho, quando for cortar, usar sim de uma certa força, mas não muito para não prejudicar essa peça, né? Eu ia falar gaveta, mas é bandeja de plástico. Ficou bom, né? Não sei se ele vai sair ainda, porque em cima ele tá bem duro, mas embaixo ele tá um pouco mole ainda. Agora eu vou ajudar a Madalena a virar ele, pessoal. Eu vou cortar aqui. Vai cortar primeiro? Eu passei a mão sobre ele e fui lavar. Tá espumando bastante. Só espero que realmente ele tire a sujeira do tecido como os demais que a gente tem feito. Mas eu gostei do resultado, viu? De brilho, né? É. Alumínio. O importante é isso, que ele dê... Eu acho que vai... Vai esperar mais um pouco, pra depois tirar? Tá vendo? Ele tá mole pra tirar ainda, ó. Acho que tem que esperar um pouco mais. Então tá bom. Então a Madalena acha que é bom esperar um pouco mais... A gente espera um pouco mais e depois eu continuo gravando para a gente ver o resultado. Olá, meus amigos. Agora nós vamos então colocar o sabão à prova. Eu peguei uma pedra pequena do sabão que nós fizemos. E vou fazer um teste aqui agora. E creio que ele vai ser realmente aprovado. Madalena, você tem um pedaço de bombril para você me arrumar? Ó, esse caneco aqui é um caneco bem antigo que minha filha usa para ferver leite. Então eu vou colocar esse tecido aqui, ó. Eu vou pegar um pedaço de bombril que a Madalena está me trazendo. E já passei a espuma no sabão e agora vamos ver o resultado. Caneco bem velho, aqueles canecos de família que a gente não joga fora porque pega carinho, é que nem roupa, quando você gosta de uma roupa, ela vai ficando até esfarelada e ficar vestindo. Olha só, pessoal, espumando ele está, como vocês estão vendo aí, ó. Minha calopsita me chamando ali, ó. Ela gosta de ver na parte da manhã, só vem. Enquanto eu pegar ela um pouquinho no colo, ela não para com essa choramingação dela. Bom, gente, aqui tá. Ó. Eu pelo menos aprovei, viu? Não tá prejudicando a minha mão. Ficou muito bem feito. Só não repare porque é um caneco velho, então não repare pela beleza dele não, tá? Vou pegar essa panela de pressão, foi feito carne, tá vendo?
Então vamos lá. Tirar o excesso com a mão. Eu gosto de lavar louça, viu, gente? Eu digo do camarada que eu gosto de lavar louça. Eu ajudo muito Madalena em outras partes, mas nessa também aqui eu gosto. Vamos lá então, tá vendo agora? Vamos passar o sabão aqui. E vamos então às vias de fato. Gosto sempre de colocar um paninho embaixo para não estragar a pia. Olha, gente, gostei, viu? Dá para vocês verem aí, né? Tá dando brilho? Tô dando brilho aqui. Eu gostei do resultado, viu, Madalena? É, que bom. Se você gostou, é bom. Isso aqui, ó, tá aprovado. Eu vou pôr uma chave aqui, deve estar aqui, ó. Uma chave fixa. Eu acho que vai estar uma caixa em cima da caixa de ferramenta, né? Mas aí fora tem uma chave fixa. Gente, é o seguinte. Tá aqui o resultado, aprovado, espuma tanto que até para tirar a espuma, vocês estão vendo aí, ó. Certo? Agora é só continuar lavando o restante das louças. Deixa eu deitar, já vou apertar isso aqui. Água. Muito bom. Aprovado, Madalena. Agora a roupa também com certeza vai estar bem. É isso, gente. Então vocês se inscrevam no canal. Vocês compartilhem. Vocês comentem. E deixa aí seu like, deixa seus seu comentários. Like. É, exatamente. Aí eu gostei. Ainda que falta o tempo de chuva, ele não curou completamente. Mas tá aprovado. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser. Abraço. Valeu. Abraço. Valeu.